cultura. Digo agora a convite, dou a minha salvação nesta hora toda a gente. Estou, né?
festa, cantorinha. Nesta terra a dos bravos, que hoje é lembrado e o dia da revolução dos escravos. Faz na memória reserva quem o fizer, não se engana. Palmas a quem preserva a cultura açoriana. Gente na humilde é uma bela criatura, cheio de amor e virtude. Deus digo tem ser censura. Deus te dê amor e saúde para a tua leitura. Oh, meu Deus, que vou dizer? Até vou perder o sino. Ainda bem que consegui ver esta graça do divino. Para hoje engrandecer o amigo e estimada, e ao longo dos tempos dura, e a caresta fecundada era a geração futura. Adeus, senhoras e senhores, quem passa as dores é que padece. Adeus, amigos cantadores. E a todos os que já me conhecem, tenho uma salva de palmas aos estupradores, porque eles tão bem merecem. Minha poesia ao começar gera no peito uma ansiedade.
mal que viúves da verdade. Deixando os versos voar nas asas da liberdade. Esta já foi terra de escravo, e é esse tempo dissemos adeus. Liberto se é terra de bravos, para fugir para filhos seus. Por isso façam das palmas cravos, no lindo hino de São Mateus. Não és criança,
fizestes do cabo das tumintas o cabo da rocha. Obrigado. Sim.